Tudo bem com vocês? Então, eu sou a Giovana Ximenes. Bom, gente, no vídeo de hoje eu estou querendo avisar que amanhã eu vou lançar um vídeo super novo. Só que eu preciso de um horário para poder gravar. Se eu não conseguir amanhã, pode ser sábado ou domingo, tá bom, galera? Então, eu só vim aqui pra avisar vocês. E se vocês devem estar me perguntando, eu tô com essa roupa linda, maravilhosa em casa. Por quê? Eu tô com meu pai, ele tá dormindo, por isso que tá meio assim, aqui em casa, tá, gente? Eu tô com essa roupa por quê? Porque hoje eu tenho um aniversário de Lara, o nome da minha amiga, tá, gente? Ela vai fazer 9 anos e vai ser no Big Jump. Big Jump. Pra quem não sabe o que é isso, é um pula-pula que você fica pulando o tempo todo, tipo, você não para. Tá, eu queria mostrar a foto aqui em cima, só que eu primeiro preciso parar de botar o vídeo, tá? Me desculpe, tá, gente? Então, vai ser lá no Big Jump, tá? É um lugar lá, tá bom? Então, um super beijo. E um dia eu vou gravar o vídeo pra vocês e vocês têm que deixar o like. Então, quem quer que eu grave um vídeo novo, já deixa o seu like nesse vídeo. Já deixa o seu like, se inscreve no meu canal e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo, que isso é com presente de vocês, tá bom, gente? Então, um super beijo!